trazer um pensamento para vocês sobre igreja. Quero falar um pouquinho sobre a igreja do Senhor Jesus. Nesse período de pandemia, e já quase no finalzinho, eu fui infectado pelo vírus e fiz lá o teste. E o médico veio me consultar em casa, um médico da igreja. Aí ele falou: Pio, vamos para o hospital ou você fica em casa? Eu falei: eu fico em casa. E acabei ficando em casa e fiz o tratamento em casa. Não foi muito bom. Eu nunca fiquei enfermo na minha vida. Eu completei agora 64 anos. Eu nunca fiquei doente de nada. E eu fiquei 5 dias em casa, assim, ruim. Sabe aquela coisa horrível, aquele mal-estar, um oxigênio. E tem 3 médicos na igreja, os 3 médicos passando lá todo dia e fazendo exames e coisa e tal. Mas eu me lembro que numa manhã, era 9:30 da manhã, meu filho mais velho sempre estava ali cuidando algumas coisas e tal. À noite nós tínhamos uma enfermeira que ficava cuidando da gente. E de repente eu estava num quarto, não no meu quarto, mas num quarto vago da casa, tem um banheiro, e de repente a parede do quarto, assim, onde era o banheiro, desapareceu. E eu saí do corpo. Eu simplesmente fui assim, deslizando. Eu só sentia que tinha uma luz, como se fosse um cabo, aqui conectado, aqui na altura da minha cabeça. Eu fui deslizando. Mas uma alegria, uma paz. Não tem palavras para descrever, mas tudo muito gostoso, muito bom, mas muito bom, excelente demais. Eu descobri nessa experiência que nenhum cristão parte para a eternidade sem desejar. O apóstolo Paulo diz: eu não sei o que escolher, partir e estar com Cristo é muito melhor. O apóstolo Pedro disse: o Senhor me revelou que está próximo a minha partida. Mas entre nós aqui, entre nós com 50 aspas aqui, é injusto o que Deus faz com a gente. Injusto em que sentido? É tão bom que você não quer voltar. Você quer ir embora. Aquela alegria, aquele gozo, aquela paz, e de repente eu não vi, eu senti uma presença, uma pessoa, e ela disse assim: se você passar daqui, você não volta. O que você quer? E eu me lembro que nessa experiência toda, eu fui levado a uma sala, eu não consigo descrever a sala, mas alguém viu o filme O Homem de Ferro? Ele não vai numa sala que tem umas telas assim, que ele abre assim? Era aquelas telas, parecido com aquilo. E alguém me perguntou: o que é que você quer saber? Eu falei assim: Senhor, eu quero saber sobre a igreja. A minha paixão é a igreja, a minha vida é a igreja. Eu quero que o Senhor me fale da igreja. Aí ele falou assim: toque nessa tela, como se fosse uma tela assim. Eu toquei na tela e abriu. Textos e textos e textos sobre a igreja. E eu lia de uma forma assim, tão instantânea. Ministério de jovens, de crianças, de idosos, de louvor, de adoração, de ensino. E aí o Espírito Santo falou para mim: é isso que está nas cartas paulinas, é essa igreja aqui. E ele disse: mas você sabia que muitas igrejas, eu, Espírito Santo, não estou lá dentro? Eu estou batendo na porta, querendo entrar, eles não me deixam entrar. Eles têm marketing, eles têm tecnologia, eles têm recursos, eles têm estruturas, mas não tem a minha presença. Não tem a minha presença. E aquilo me chamou muito a atenção. Muito a atenção. Eu sei que de repente eu volto, eu dei um pulo na cama. Meu filho estava do lado assim, olhou para mim e disse: papi, o que foi? Eu falei: não, estou bem. Eu quero conversar um pouquinho com você sobre a igreja. Servir a igreja de Cristo Jesus. A igreja de quem? A igreja de quem? Pronto, podemos ir embora. Se você colocar essa verdade dentro de você, como espigão, então você não está aqui porque tem uma moça bonita, tem um rapaz bonito, porque tem uma mensagem bonita, tem um louvor bonito, tem um... Não.
Você está aqui por causa de Cristo Jesus. Cristo Jesus. Só isso nós já eliminamos um monte de problemas. Servir a Cristo Jesus, trabalhar com aquilo que é eterno, trabalhar com a verdade, trabalhar com o que é espiritual, trabalhar com o Espírito Santo de Deus, parceiro, cooperador nosso, trabalhar com as pessoas mais importantes que habitam sobre a terra, que somos nós, filhos de Deus. Queridos, é um privilégio estar aqui falando com você. Você é muito importante. Ah, vocês não estão acreditando. Se você crê, diga amém. Mas você é muito importante. Você é um filho amado de Deus, uma filha amada de Deus. O Espírito Santo habita em você, o anjo do Senhor acampa ao seu redor. O seu nome está escrito no livro da vida. Não tem nenhuma arma forjada no inferno que vai vencer você. Você é muito importante. Aleluia. Exercer o ministério, servir a igreja. Esses dias eu estava conversando com um grande empresário, um homem de negócios, e ele falou para mim assim: pastor, sabe que eu tenho inveja de você? Eu falei: do dinheiro que eu tenho? Aí ele deu risada, porque ele é bilionário, ele não é milionário, ele é bilionário. Ele deu risada, falou: não, pastor, sabe, você trabalha com a verdade. O seu material, a sua matéria-prima é a verdade. Você fala a verdade, você ensina a verdade, você ora a verdade, e eu não. E eu não. Eu tenho inveja de você porque você trabalha com a verdade. Eu fiquei pensando, ouvindo ele, eu nunca tinha pensado nisso. Que nós cristãos trabalhamos com a verdade. Quando entendemos o que a igreja do Senhor Jesus Cristo é, nós vamos entender a força da igreja, vamos entender a autoridade da igreja, vamos entender a obra que a igreja realiza, vamos entender a centralidade da igreja sobre a terra. A primeira verdade que necessitamos entender é que o fundamento da igreja não é uma ideia, não são conjuntos de regras, de dogmas. Por isso que igreja não pode ser comparado com religião. Se eu perguntar para você qual é a sua religião, o que você vai me dizer? Eu não tenho religião. Vamos ensaiar. Qual é a sua religião? Eu não tenho religião. Porque cristianismo não é religião. Porque para ser religião, a religião precisa ter um fundador que morreu e não ressuscitou. Aí já começa a ser religião. A religião precisa ter regras, dogmas, ensinamentos que você tem que estudar e praticar e tentar viver aquelas regras. Mas cristianismo não. Primeiro que o fundador do cristianismo, ele morreu e ressuscitou e está vivo, aleluia. O fundador do cristianismo não pede para você se relacionar com os ensinamentos dele. Ele disse: venha a mim, se relacione comigo, tenha intimidade comigo, viva comigo. Por isso que é importante você saber o que é igreja. É um relacionamento com o Senhor Jesus. Isto é igreja. Isto é igreja. Jesus Cristo é o autor da nossa fé. Jesus Cristo tem todo o poder nos céus e na terra. Jesus Cristo é o cabeça da igreja. Jesus Cristo nunca orou ao Pai dizendo: Pai, eu tenho uma necessidade. Se Jesus não tem necessidade, ele é o cabeça da igreja, qual é a sua necessidade? Diga: eu não tenho necessidade. Ah, vocês não acreditaram, né? Diga: eu não tenho necessidade. Porque Jesus é meu Senhor. Ele é o cabeça da igreja. Ele tem todo o poder nos céus e na terra. O Senhor Jesus Cristo deixou a sua mensagem em um livro chamado Bíblia Sagrada, a Palavra de Deus. Embora o cristianismo não seja uma religião, como já vimos, mas se comparado fosse com as religiões existentes, o cristianismo então é a única religião, se fosse comparado, cujo fundador está vivo. Só o cristianismo tem esse fundamento.
Aqui está o fundamento do cristianismo. O seu fundador está vivo. Vamos ler, por gentileza, Lucas capítulo 24, a partir do versículo 1. Diz assim, Lucas 24, 1. Aonde está? Daqui a pouco, aqui na tela. Ali eu não enxergo. No primeiro dia da semana, de manhã bem cedo, as mulheres tomaram as especiarias aromáticas que havia preparado e foram ao sepulcro. Encontraram removida a pedra do sepulcro. Mas quando entraram, não encontraram o corpo do Senhor Jesus. Já perdeu a oportunidade de dizer aleluia. Não encontraram o corpo do Senhor Jesus. O versículo seguinte diz: ficaram perplexas, sem saber o que fazer. De repente, dois homens com roupas que brilhavam como a luz do sol colocaram-se ao lado delas. Amedrontadas, as mulheres baixaram o rosto para o chão e os homens lhe disseram: por que vocês estão procurando entre os mortos aquele que vive? Por que vocês estão procurando dentre os mortos aquele que vive? Ele não está aqui, ressuscitou. Lembre-se do que ele lhes disse quando ainda estava com vocês na Galileia. Queridos, que texto aqui nós encontramos a primeira manifestação de Jesus depois da sua crucificação, sepultamento e ressurreição. A pergunta dos seres angelicais às mulheres foi: por que vocês estão procurando uma pessoa viva em um túmulo? Não é lógico, não faz sentido, ele não está aqui, Jesus Cristo ressuscitou, aleluia. Todas as vezes que um cristão busca um Jesus derrotado, fracassado, ele não encontra. Você somente vai achar Jesus Cristo exaltado, glorificado, honrado e vitorioso. Quando você passa por uma adversidade, não pense que essa sua adversidade é maior do que o seu Senhor Jesus. Devemos entender isso. Aqui está a base da nossa fé, a ressurreição de Cristo Jesus. E por ser a base da nossa fé, aqui está o centro da nossa mensagem. O centro da nossa mensagem. Jesus Cristo ressuscitou. Aqui está a certeza do nosso triunfo, a ressurreição de Jesus. Aqui está a nossa certeza de que nada pode nos derrotar, a ressurreição de Jesus Cristo. Aqui está a garantia da nossa justificação, a ressurreição de Jesus Cristo. Ele está vivo. Por esta razão, nós estamos nos aproximando do maior evento, do maior evento futuro da humanidade, que é o encontro da igreja com o Senhor Jesus. O maior evento de toda a história. Quando eu digo maior evento, eu estou dizendo que a consagração do templo de Salomão, onde a glória desceu, os sacerdotes não conseguiam ficar em pé, nada disso se compara com aquilo que eu e você vamos experienciar. Coisa gloriosa, tremenda, jamais se contou ao mortal. Em Apocalipse capítulo 22, versículos 16 e 17, diz assim: eu, Jesus, enviei o meu anjo para dar a vocês este testemunho concernente às igrejas. Eu sou a raiz e o descendente de Davi e a resplandecente estrela da manhã. O Espírito e a noiva dizem: vem. E todo aquele que ouvir, diga: vem. Quem tiver sede, venha. E quem quiser, beba de graça da água da vida. Depois desta breve introdução, o meu primeiro ponto que eu gostaria que você registrasse dentro de você: a igreja é o centro do universo. Por que eu faço essa afirmação dizendo que a igreja é o centro do universo? Pergunta para mim, por quê? Só alguns querem saber, vou embora. Pergunta para mim, por quê? Agora todos querem saber. Porque a palavra de Deus declara que a igreja é o centro do universo. Colossenses capítulo 1, versículos 15 a 18. Jesus é a imagem do Deus invisível, o primogênito sobre toda a criação. Ele é a imagem do Deus invisível, ele é o primogênito de toda a criação, pois nele foram criadas todas as coisas nos céus e na terra,
as coisas que os nossos olhos enxergam, as coisas visíveis, e as coisas que os nossos olhos não viram, não enxergam, as invisíveis. O texto diz que todas as coisas, sejam tronos, sejam soberanias, poderes, autoridades, todas as coisas foram criadas por Ele, por Jesus e para Jesus. Ele é o centro do universo e Ele é o cabeça da igreja. E a cabeça é o corpo de Cristo Jesus. Olha o versículo 18. Ele é a cabeça do corpo que é a igreja. É o princípio e o primogênito dentre os mortos, para que em tudo tenha a supremacia. Se o cabeça tem a supremacia, o corpo também o tem. Eu me lembro que alugamos um espaço lá em Curitiba, um barracão maior, e estávamos reformando. E eu me lembro que estávamos colocando forro, e era assim um barracão comprido. E eu estava pensando, eu acho que eu vou fazer uma parede aqui, eu faço como se fizesse uma parede assim, faço o púlpito aqui, e ainda atrás do barracão eu vou fazer uma sala de oração. Acho que eu vou fazer isso. Eu estava pensando para lá e para cá, e uma equipe trabalhando, colocando forro, andaime, escada. E de repente eu parei assim, perto de uma escada assim, e caiu assim a cinza do cigarro assim, do meu lado assim. Aí eu olhei assim, tinha um rapaz lá em cima, trabalhando. Ele olhou para mim e disse assim, você é pastor aqui? Eu falei, sou. Ele falou assim, se eu fosse você, eu não diminuiria o tamanho desse salão não. Eu faria o palco de vocês lá atrás, porque isso aqui vai encher logo. Isso aqui vai ficar pequeno. E eu olhando para ele, ele com um cigarro na boca, eu falei, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Eu não estou crendo, Deus, e Ele está crendo. Eu preciso entender, Senhor, que a igreja é o centro do universo. As portas do inferno não prevalecem contra a igreja. A igreja avança, a igreja marcha, a igreja é mais que vencedora. Esse texto sagrado diz que Jesus Cristo é a imagem do Deus invisível. A palavra imagem aqui no grego, eikon, significa, é aplicada a Cristo por causa da sua natureza divina, atributos divinos e a absoluta excelência e perfeição moral de Cristo. Por isso que ele é a imagem do Deus vivo. A igreja não está na periferia da sociedade, ou do mundo, ou do universo. Não. Não. Satanás não tem medo de uma grande empresa de tecnologia. Não. Apple. Não. Google. Não. A igreja, a Satanás não tem medo de movimentos e disso, aquilo, não, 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 não. Ele tem medo da igreja. A Bíblia diz em Tessalonicenses que ele não vai se manifestar com liberdade, enquanto aquele que o detém não for retirado. Quem é que detém? O Espírito Santo. O Espírito Santo está onde? Na igreja. Na igreja. Eu acho, Bispo Júlio, eu acho que nós, pastores e crentes, a gente se preocupa com coisas que não temos que nos preocupar. Não tem nenhuma arma que o inferno vai construir que vá derrotar a igreja. Impossível. Impossível. Passamos a pandemia. Não pode ter culto. E não sei o quê. E a igreja vai quebrar. A igreja vai falir. Os crentes vão se desviar. Não é assim? Se tem alguns que não voltaram aqui ainda, não tem, né? Tem uma meia dúzia que ainda não veio, né? Eu estou vendo em casa. Estou assistindo pela internet. É a mesma coisa. Pela internet é a mesma coisa? Então quando aparecer uma propaganda de pizza, então você come pela internet também. É a mesma coisa? Não tem como você estar só assistindo pela internet e você apertar a mão de um irmão, dar um abraço no irmão e receber uma palavra, receber essa comunhão. Isso é corpo, isso é igreja. Ao contrário do que muitas pessoas dizem, a igreja do Senhor Jesus Cristo ocupa sim o centro dos acontecimentos. A igreja é possuidora da mensagem da misericórdia, da mensagem da graça, da mensagem da justiça, do amor, do perdão.
A igreja é possuidora da mensagem da vida eterna. A igreja é possuidora da mensagem que conduz o homem à presença de Deus. A igreja é a coluna da verdade. A igreja, ela está no centro do governo de Deus. O cabeça da igreja é o próprio Senhor Jesus, e Ele é o único que tem todo o poder nos céus e na terra. Se o nosso Senhor Jesus tem todo o poder nos céus e na terra, quanto poder que o diabo tem? Mas a gente não diz assim, né? É, o diabo está com poder, o diabo está com força. O diabo, na vida do cristão, o diabo só tem o poder que o cristão confere a ele, dá a ele. Se você der, ele pega, usurpa a sua autoridade contra você. A igreja propõe vida para as pessoas que querem vida abundante. A igreja propõe paz para as pessoas que querem paz. A igreja propõe felicidade para as pessoas que querem ser felizes. A igreja propõe unidade para as pessoas que querem andar em corpo, em unidade. A igreja propõe triunfo para as pessoas que querem triunfar com Cristo Jesus. A igreja, ela entrega tudo, tudo que ela promete. Ao contrário da sua internet, que diz que você tem não sei quantos gigabytes, você vai medir lá, tem menos da metade, né? É como se você fosse comprar uma dúzia de ovos e chegasse em casa e só tinha meia dúzia. Você fala, mas só tem meia dúzia. Não, é a mesma coisa. Não é assim a internet? Só que a igreja não. A igreja, ela promete e ela entrega. Ela estende a verdade até as pessoas estão. O mundo está sendo alcançado pela igreja. A igreja não condena as pessoas. A igreja ama as pessoas. Queridos, nós amamos a igreja porque nós amamos pessoas. É maravilhoso ser membro da igreja, porque ser membro da igreja é ser membro do corpo de Cristo Jesus. Ser membro da igreja é estar ligado ao cabeça que é Cristo Jesus. Por isso, é fato que existe uma grande diferença entre a igreja e o mundo. O próprio Senhor Jesus Cristo disse em João 16:33, e disse estas coisas para que em mim vocês tenham paz, disse Jesus. Neste mundo vocês terão aflições, contudo tenham ânimo. Eu venci o mundo. Algumas pessoas, aliás, é bom você envelhecer. 64 anos, eu posso falar algumas coisas e posso falar, pronto, né? Quando você tem uns 40, você fica meio assim, será que eu digo, será que eu não digo? Mas com quase 70 anos nas costas, eu posso dizer. E se você gostar, não gostar, o problema é seu, né? Pronto, é um vovô falando, é um velhinho falando, com muita bagagem, com muita experiência, com muita sola de sapato gasto. Olha o que eu digo. Jesus Cristo diz: em mim vocês têm paz. No mundo existe aflição. Alguns cristãos dizem: é, pastor, a Bíblia Sagrada diz que no mundo nós temos aflição. Eu estou passando por uma grande aflição. Eu digo, mas aonde que você leu isso? Ué, aqui em João, Jesus disse, no mundo vocês têm aflição. Não, Jesus disse, em mim vocês têm paz, no mundo vocês têm aflição. Se você está em aflição, você está no mundo, você não está nele. Porque se você está nele, você tem paz. Você não tem aflição. Por isso Jesus Cristo diz que nós não somos do mundo, ou seja, estamos no mundo, mas não pertencemos, não dependemos do mundo. A nossa fonte de sustento não vem do mundo, mas a nossa fonte de sustento é Cristo Jesus de Nazaré. E nele nós temos paz. Por isso Jesus Cristo convida todos: vinde a mim todos vocês que estão cansados e sobrecarregados, e eu vos darei descanso. Somente em Cristo Jesus existe descanso para as nossas almas. Queridos, as drogas não te dará paz e alegria. O sexo ilícito não traz paz e alegria. A fama não traz paz e alegria. O dinheiro não traz paz e alegria. A posição social não te dá descanso. A fonte da verdadeira paz e alegria é somente Jesus Cristo. Existem algumas coisas na vida que você tem que parar um dia, entrar no banheiro sozinho, olhar no espelho, olhar nos teus olhos e dizer assim: pare de ter expectativa neste mundo. Pare.
Pare de achar que vai vir uma solução através do mundo. Pare de querer confiar no seu diploma, no seu dinheiro, na sua fama. Eu tenho não sei quantos seguidores. E daí, quem paga a conta de luz é você, não são os seus seguidores. E quando eu entendo isso e faço disso uma verdade, um espigão dentro de mim, em Jesus, nele, eu tenho paz. Nele, eu sou mais que vencedor. Nele. Aí nós começamos a entender o que é a igreja e o que é a vida da igreja. Portanto, a maravilhosa notícia é que Jesus Cristo está na igreja. Ele é o cabeça da igreja. É Ele que sustentou o Bispo Júlio nesses 25 anos juntamente com a sua família. É Ele, Jesus. E sabe de uma coisa? E vai continuar sustentando. E sabe de uma coisa? Os próximos anos serão surpreendentemente melhores e maiores do que já foram. Porque com Jesus é de aumento em aumento, de glória em glória, de vitória em vitória. É assim. João 17, 16, Jesus Cristo diz: eles não são do mundo, como também eu não sou. Estamos preparando um retiro de homens. Todo ano eu faço um retiro de homens, 500 homens mais ou menos. E a atração é a costela fogo de chão, né? 400 quilos de costela sem fogo de chão, coisa mais linda, coisa mais linda. Eu levo os homens para a carne. Mas eu fico lá o dia inteiro conversando com eles. Eu pego o microfone, eu sento e começamos a estudar a Bíblia. Eu estava falando para o Bispo Júlio, há 12, 13 anos atrás, nós construímos o templo em Curitiba. Templo para 3.800 pessoas. Eu tenho 3.400 cadeiras. E quando estávamos construindo desafios, uma irmã na igreja, muito pobre, sem recursos financeiros, viúva, ela chegou com dinheiro assim, no corredor, me encontrou e falou: pastor, aqui está uma oferta, uma contribuição para ajudar na construção do templo. Eu, sabendo da condição financeira dela, falei: irmã, não precisa, irmã, não precisa. Ela olhou para mim e disse assim: pastor, você não pode me impedir de ajudar nesta obra. Eu levei um susto, mas peguei aquela oferta com muito temor no coração. Muito temor. E à noite Deus me deu um sonho. E neste sonho, que Ele me mostrou claramente, eu escrevi um livretinho chamado Esta Viúva Pobre. Por que que Jesus elogiou e recebeu a oferta daquela viúva? E agora, nós reeditamos o livro. Escrevi mais, era um livretinho de 30 páginas, agora escrevi mais 50. E agora estamos reeditando, e os homens que vão para o retiro, eles vão receber, cada um vai receber um livro, um exemplar. Vamos dar para eles. Que fala sobre recursos, sobre finanças. Dinheiro é um assunto 100% espiritual. 100% espiritual. 100%. Quando esse texto diz: eles não são do mundo. Ou seja, a igreja não é do mundo, a igreja não pertence ao mundo. O crente precisa entender isso, o cristão precisa entender isso. Vamos imaginar que o Bispo Júlio quer enviar você para abrir uma igreja no Canadá. Aleluia, diga amém, glória a Deus. No Canadá. Não é no Iraque, é no Canadá. Canadá. E ele diz: vai lá e consiga lá um lugar, um espaço. Você vai e diz: bispo, achei aqui um espaço. Por 2 milhões de dólares a gente consegue comprar. Ok, pode fechar aí que nós vamos pagar. E para você morar, não, eu consegui uma casa também por 5 milhões de dólares. Não. Consegui uma casa aqui por também 1 milhão de dólares. Tá bom, tá aí. Preciso de um carro para mim, para minha esposa. Não, pode comprar. E você vai para lá, agora tem o espaço para fazer o culto, tem a sua casa para morar. E ele diz assim: quanto que você precisa por mês para morar aí? Ah, eu preciso de uns 15 mil dólares. Ok, vou mandar para você 15 mil dólares por mês. Meu Deus, né?
E você está lá. Primeiro mês, segundo mês, contacta umas pessoas, algumas pessoas começam a vir, você começa as primeiras reuniões pequenas, tem lá 20 pessoas, 30 pessoas, 50 pessoas, e depois de um ano, você liga para ele e diz assim: Bispo Júlio, eu estou preocupado. Preocupado com o quê? Eu estou preocupado porque saiu uma notícia aqui, que o governo canadense, sabe, ele está com medo de uma crise econômica, uma crise de energia, uma crise isso, uma crise daquilo, e eu estou sem dormir, estou apreensivo, estou nervoso. E o bispo Júlio fala: não entendo. Por que você está nervoso? Não, bispo, você não entende que está tendo uma crise aqui no Canadá? Ele vai dizer para você: mas o que, que você tem a ver com essa crise no Canadá, se aquele que te enviou é que te sustenta? Quando o texto diz: vocês não são do mundo, eu os enviei ao mundo, Jesus está dizendo: igreja, por que, que você está preocupada com as situações do mundo, se vocês não são do mundo? Se aquele que enviou vocês, que é o meu Pai Celestial, ele provê, ele sustenta, ele cuida, ele protege, ele está com você, igreja. Jesus Cristo afirma que os cristãos não são do mundo, assim como ele do mundo não é. A aflição é para aqueles que são do mundo, a aflição é para aqueles que dependem do mundo. Mas nós que pertencemos à igreja de Cristo Jesus, não pertencemos ao mundo. Nós estamos no mundo, mas não somos do mundo. Por esta razão, os cristãos que são membros do corpo de Cristo Jesus não devem viver em aflição. Confiança. Pois Jesus disse que os que são do mundo é que estão em aflição, sem paz. Mas aqueles que estão em Cristo, estes possuem paz. Por isso, todo aquele que deixar o mundo e se tornar membro do corpo de Cristo Jesus, e todos que assim desejarem, podem fazê-lo. Deixar a vida de aflição é uma escolha pessoal. Pertencer à igreja de Cristo Jesus é uma escolha pessoal. Deixar de ser desigrejado é uma escolha pessoal. Como se tornar membro do corpo de Cristo Jesus, pastor? Agora estou entendendo melhor a igreja, estou entendendo o cuidado de Deus, a proteção, a provisão. Eu quero ser membro da igreja, pastor, como que eu posso? João 1,12 diz: contudo, aos que o receberam, receberam Jesus, aos que creram no seu nome, deu-lhes o direito de se tornarem filhos de Deus. Para eu me tornar um filho de Deus, eu preciso crer em Jesus e receber Jesus. Crer e receber. Aí eu tenho o direito de me tornar em filho de Deus. Basta eu crer e receber. Essa decisão de crer e receber Jesus Cristo como meu Senhor e Salvador me torna membro do corpo de Cristo, membro da igreja. Essa decisão de crer e receber Jesus Cristo como meu Senhor e Salvador me tira do império das trevas, me transporta para o reino do seu Filho amado. Entenda isso. Me tira do império das trevas. Quando Adão veio para o mundo, ele veio como alguém que fora expulso da presença de Deus. Eu e você estamos no mundo não como alguém que foi expulso, mas alguém que foi enviado. É diferente. É diferente. E se estamos aqui como enviados, nós temos a proteção, temos a provisão. Se estamos aqui como enviados, então nós não passamos pelo deserto. Ele nos transportou do Egito para Canaã. Ele nos transportou do império das trevas para o reino do seu Filho amado. Ah, pastor, estou passando num deserto, num estreito. Por que você saiu de Canaã, meu irmão? Por que você voltou, então? O que você está fazendo no deserto? Deserto não é lugar de salvo. Deserto não é lugar da igreja. Mas como crer e receber Jesus Cristo? Crendo no coração, declarando com a boca. Por isso, se você sentir liberdade, diga comigo assim: eu creio que Jesus Cristo é Filho de Deus. Agora que você sabe que não é pegadinha, eu vou repetir. Para falar com fé. Fala-se com fé. Fala com fé. Diga assim: eu creio que Jesus Cristo é o Filho de Deus. Eu recebo Cristo Jesus em minha vida. Por isso, eu declaro que eu sou
um filho amado do Deus vivo, do Deus Todo-Poderoso. Aleluia, aleluia, aleluia. A Bíblia Sagrada diz que todas as pessoas que dizem isso que você acabou de dizer, você agora recebe o direito de ser filho de Deus. Minha irmã, você tem o direito de ser uma filha amada de Deus. Meu irmão, você tem o direito de ser um filho amado de Deus. Não importa o que a sua sogra diga de você, meu irmão, você é um filho amado de Deus. É assim. Romanos 10:10, um texto que você conhece de cor, diz: pois com o coração se crê para a justiça. Com o coração se crê. A fé é para quê? Para que é fé? Para crer? Ah, achei que era para comprar um carro novo. Não. A fé é para crer na justiça. Com o coração se crê para a justiça, e com a boca se confessa para a salvação. Pastor, o que é justiça? Justiça é o estado aprovado por Deus. Adão, antes da queda, ele estava num lugar, num jardim no Éden. Esse lugar chama-se justiça, estado perfeito, estado daquilo que é como deve ser, íntegro, puro, perfeito. Isso é justiça. Quando ele pecou, Deus entra no jardim e diz assim: Adão, Adão, o que foi que você fez? Foi isso que Deus perguntou? Não. Ele perguntou o quê? Adão, Adão, onde você? Ah, porque eu coloquei você em um lugar chamado justiça e você não está mais nesse lugar. Você caiu da posição de justiça para a posição de injustiça. Por isso, com o coração se crê para a justiça. Ao crer em Cristo Jesus, ele me torna filho de Deus e me coloca de volta num lugar chamado justiça. Estado perfeito. Justificado, pois temos paz com Deus. Temos comunhão com Deus. Somos filhos amados porque cremos na obra de Cristo. Isso nos faz justos. Justo não é fazer as coisas certas. Justo é receber o que Jesus já fez. Vamos imaginar que ontem nasceu um bebê na maternidade aqui. Esse bebê é um ser humano, sim ou não? Sim. Daqui 10 anos ele é mais ser humano? Não. É o mesmo ser humano. Ele nasceu ser humano, ele é ser humano. Você foi justificado, você é justo. E se você é justo, não tem como ser mais justo. Você já é. Ah. Com o coração se crê para a justiça. Esse entendimento me faz pertencer ao corpo de Cristo. Me faz estar conectado ao cabeça, que é Cristo Jesus. Por isso que em Mateus capítulo 10, 32, Jesus Cristo diz: quem, pois, me confessar diante dos homens, eu também confessarei diante do meu Pai que está nos céus. A palavra confessar aqui é admitir, aceitar, concordar. A palavra grega é eulogeto, eu admito que Jesus é o Filho de Deus, pronto. Ele confessa, ele, ela pode ser membro do meu corpo, pode ser membro da igreja. Vocês aguentam mais um pouquinho? Existe diferença entre o mundo e a igreja? Existe. Alguém pode pensar, por que eu devo deixar a vida do mundo e passar a viver a vida de filho de Deus, de filha de Deus? Porque existe uma grande diferença entre o mundo e a igreja. Alguns exemplos. O mundo dança para se alegrar. Nós dançamos porque já somos alegres. O mundo educa e afasta as pessoas de Deus. Nós educamos e aproximamos as pessoas de Deus. O mundo cada vez mais isola as pessoas das pessoas. A igreja cada vez mais une as pessoas como corpo, como igreja. O mundo cada vez mais está indiferente com as pessoas. A igreja cada vez mais se importa com as pessoas. O mundo busca bens materiais para ser independente de Deus. A igreja possui bens materiais e se torna ainda mais dependente para realizar a obra de Deus. O mundo cada vez mais oprime, escraviza as pessoas com drogas, com álcool, sexo ilícito, mentiras. A igreja cada vez mais liberta as pessoas, ensinando a verdade, pois o conhecimento da verdade nos liberta, diz a Bíblia. O mundo ensina
que Deus pune as pessoas. A igreja ensina que Deus ama as pessoas. O mundo cada vez mais destrói as famílias. A igreja cada vez mais fortalece as famílias, construindo relações para além da temporalidade. Família. O mundo quer ser servido pelas pessoas. A igreja cada vez mais serve as pessoas. O mundo discrimina as pessoas. A igreja aceita as pessoas. O mundo divide as pessoas em classes sociais. Os mais favorecidos, os menos favorecidos, o patrão, o funcionário, a periferia, o centro. Mas a igreja acolhe todos, ricos, pobres, brancos, amarelos, pardos, negros, homens, mulheres, crianças, idosos. Doutos e indoutos, mestres e alunos. O mundo diz que existe negros, existe brancos. Existe macho, existe fêmea. A igreja diz, não. Não existe crente negro e crente branco. Todos são um em Cristo. Não existe homem e mulher. Não existe grego, não existe judeu. Não existe escravo, não existe livre. Todos são um em Cristo Jesus, diz a palavra. Então essa conversa que você ouve por aí, de classes sociais, de greve, de não sei o quê, isso não pertence à igreja. Não entre. De vez em quando eu escandalizo umas pessoas. Posso escandalizar vocês? Posso escandalizar vocês? Perguntaram para mim, pastor, lá na cidade de São Paulo tem aquela marcha, tem o alfabeto inteiro, né? A, B, C, D, F, G, L, B, G, T, V, tudo tem, né? O que que a igreja disse sobre isso? Eu falei, nada. Como assim? Qual é a posição da igreja, pastor? Eu falei, nós não temos posição. Mas como assim? Eu falei, se o Senhor Jesus, o meu Senhor, cabeça da igreja, estivesse andando na calçada e aquela multidão passando ali, com aquelas frases, com aquelas vestimentas, com aquelas declarações, Jesus passaria ali calmo e sereno, e manso e humilde. E se alguém perguntasse, Senhor Jesus, o que o Senhor acha disso? Ele vai dizer, nada. Não acho nada. Qual é a sua opinião? Nenhuma. O Senhor tem uma mensagem para eles? Eu tenho. Qual é a mensagem? O dia que vocês estiverem cansados, sobrecarregados, deprimidos, angustiados, tristes, abatidos, pensando em suicídio, vinde a mim e eu vos aliviarei. Vinde a mim e eu vos darei descanso. Essa é a mensagem de Cristo. Essa é a mensagem da igreja. Não é para crente ficar debatendo em redes sociais. Eu sou da esquerda, eu sou da direita. Não existe crente de direita e nem crente de esquerda. Existe crente em Cristo. A igreja não pode se deixar contaminar por essas coisas. A igreja está acima dessas coisas. O nosso fundamento é outro. A igreja não separa as pessoas em classes sociais. A igreja declara que há uma só fé, um só batismo, um só Senhor, um só Espírito, e Cristo é tudo em todos, aleluia. Irmãos, é compreensível que algumas pessoas tenham um pouco de dificuldade de se ajustar na igreja, porque a mentalidade da igreja é a mentalidade de Cristo, e a mentalidade de Cristo é amar a todos, a mentalidade de Cristo é servir antes de ser servido. A mentalidade de Cristo é socorrer o desvalido. E Cristo Jesus é o cabeça da igreja. Por isso que muitas pessoas têm dificuldade em entender a igreja. Portanto, existe um processo para cada um de nós nos ajustarmos aos pensamentos de Cristo. E o processo é: tenha comunhão com os irmãos. Seja assíduo, não como um religioso, mas como um apaixonado pela igreja. Seja assíduo na programação da igreja. Estude a palavra de Deus. Pratique boas obras. Ande em amor. Ande na graça. Ande em fé. Celebre a Deus em espírito e em verdade. Mas lembre-se, você é membro da igreja. E a igreja é o corpo de Cristo. Como é importante você fazer parte da igreja. Como é importante você ser batizado no corpo de Cristo. Portanto, não se isole, não se afaste, integre-se, voluntarie-se cada vez mais, ame a igreja, ame o corpo de Cristo. Pastor, até agora tudo que você falou eu já sei,
Mas a minha dúvida é, em relação ao amanhã, o futuro da igreja, como será o amanhã da igreja de Cristo Jesus? A Bíblia fala, a Bíblia nos mostra. Pois o mundo não tem futuro, ele tem fim. A igreja não tem fim, tem futuro. O mundo não tem vida, tem morte. A igreja não tem morte, tem vida. A igreja tem o Espírito Santo hoje e sempre. A igreja tem a Bíblia Sagrada hoje e sempre. A igreja tem um noivo e amanhã terá um esposo, um marido. Hoje a igreja está se preparando para um grande banquete, para uma grande festa. A igreja tem uma coroa sendo esperada para ela. A igreja andará em ruas de ouro. A igreja foi purificada no sangue do Cordeiro. A igreja foi ungida para governar sobre as nações. A igreja está ungida como o óleo das bodas do Cordeiro. A igreja sabe que Deus Pai foi, é e sempre será totalmente digno. A igreja tem. João capítulo 6, versículos 5 e 6. Levantando os olhos e vendo uma grande multidão que se aproximava, Jesus disse a Filipe: onde compraremos pão para este povo comer? Eu gosto desse versículo 6. Eu amo esse versículo 6. Por que que Jesus fez essa pergunta para Filipe? Aonde vamos comprar pão para essa multidão comer? Fez essa pergunta apenas para pô-lo à prova, para experimentar Filipe, pois já sabia, diz uma outra versão, pois já tinha em mente o que ia fazer. Queridos, esse texto está dizendo que é impossível pegar Jesus de surpresa. Você andar devagarzinho assim, chegar nas costas dele e fazer, ai, me assustei, impossível. Ele sempre sabe o que vai fazer. Ele sempre sabe. Filipe se depara com esse grande problema. Não temos recursos financeiros para investir na compra de pães. E se tivesse o dinheiro, não teria fornecedor de pães para toda essa multidão. Mas Jesus perguntou porque bem sabia o que ia fazer. Esse texto diz que o cabeça da igreja, que é Jesus Cristo, sempre sabe o que, o como e o quando deve fazer as coisas. Jesus Cristo nunca é pego de surpresa. Jesus Cristo nunca é surpreendido por coisa alguma. A igreja não está sem rumo, não. A igreja não está sendo dominada pelo pecado, não. A igreja não está perdendo para as trevas, não. A igreja não está fria, não. A igreja está nos trilhos. A igreja está marchando firme e triunfantemente para o prêmio da soberana vocação em Cristo Jesus. As portas do inferno não prevaleceu, não prevalece hoje e não vai prevalecer amanhã contra a igreja do Senhor Jesus Cristo. O mesmo Espírito Santo que se manifestou como um vento impetuoso na igreja primitiva continua se manifestando hoje na igreja. O vento do Espírito Santo continua soprando e não há poder que possa detê-lo ou resisti-lo. O mesmo Espírito Santo que se manifestou com fogo foi visto ali no dia de Pentecostes. Esse fogo não apagou, não. Este mesmo fogo continua queimando e não há poder que possa apagá-lo. Este mesmo fogo continua hoje queimando na igreja do Senhor Jesus. Cristãos continuam incendiados, crianças estão incendiadas, jovens estão incendiados, casais estão incendiados, idosos estão incendiados. A igreja do Senhor Jesus Cristo continua glorificando, continua adorando, continua pregando. A igreja do Senhor Jesus Cristo continua adorando, ela continua crendo, ela continua curando, ela continua libertando, ela continua servindo, ela continua amando. A igreja do Senhor Jesus marcha triunfantemente. Por isso que é um privilégio fazer 25 anos de ministério servindo a igreja, ajudando pessoas, caminhando com gentes. Eu quero encerrar essa mensagem citando algumas coisas que vai acontecer daqui uns dias. Apocalipse 21, 1 e 2 diz assim. Apocalipse 21, 1 e 2. Então vi novos céus e nova terra. Pois o primeiro céu e a primeira terra tinham passado e o mar já não existe. Versículo 2. Vi a cidade santa, a nova Jerusalém que descia do céu, da parte de Deus preparada como uma noiva adornada para o seu marido.
Portanto, meu irmão, minha irmã, não desanime, não pare. Você não precisa de horóscopo, você não precisa de cartomante. O seu futuro já está escrito. Já está aí. O versículo 5 diz: aquele que estava sentado no trono disse: estou fazendo novas todas as coisas. E acrescentou: escreve isto, pois essas palavras são verdadeiras e dignas de confiança. Os versículos 9 a 11 de Apocalipse 21 diz: um dos sete anjos que tinham as sete taças cheias das últimas sete pragas aproximou-se e me disse: venha, eu mostrarei a você a noiva, a esposa do Cordeiro, a igreja. Ele me levou no espírito a um grande alto monte e mostrou-me a cidade santa, Jerusalém, que descia dos céus, da parte de Deus. Ela resplandecia com a glória de Deus, e o seu brilho era como de uma joia muito preciosa, como jaspe, clara como cristal. O versículo 10 a 13. Então me disse: não cele as palavras da profecia deste livro, pois o tempo está próximo. Continue o justo a praticar injustiça, o injusto a praticar injustiça. Continue o imundo na imundice. Continue o justo a praticar justiça e continue o santo a santificar-se. Eis que vem em breve. Eis que vem em breve. A minha recompensa está comigo e eu retribuirei a cada um de acordo com o que fez. Eu sou o Alfa, eu sou o Ômega, eu sou o primeiro, eu sou o princípio, eu sou o último, eu sou o fim. O Espírito e a noiva dizem: vem, e todo aquele que ouvir diga: vem. Quem tiver sede, vem, e quem quiser, beba de graça da água da vida. Aleluia, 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 aleluia. Aquele que dá testemunho dessas coisas diz: sim, vem em breve. Amém. Vem, Senhor Jesus. A graça do Senhor Jesus Cristo seja com todos, hoje e sempre. Aleluia. Bispo Júlio, Érica, todos os filhos, continue amando a igreja, continue servindo a igreja, continue, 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 continue. Devido ao tempo chuvoso, estamos já aproximando aqui do aeroporto de Guarulhos. O capitão, o piloto disse: recebi as instruções e só vamos poder pousar daqui a 17 minutos. Vamos ficar sobrevoando para a gente entrar no fluxo aqui. Tá bom. Aquele avião estava chacoalhando. E caía. E chacoalhava tudo. Aquela turbulência terrível. E eu me lembrei de uma ilustração. A ilustração diz que um garoto de uns 10, 11 anos, chega sozinho na aeronave, com aquele crachazinho aqui no peito, com os dados dele, o nome, idade e tal. Porque quando a criança viaja sozinha, né? Então alguém da companhia aérea pega dos pais, coloca dentro da aeronave, depois leva até o responsável quando o voo chegar. E aí aquela moça colocou aquele garotinho sentado na sua cadeira, na sua poltrona, puxou um pouquinho ali a mesinha e deu lá uns papéis com alguns desenhos para ele colorir. Dali a pouco o avião foi decolar, a moça diz: olha, então só um momentinho, vou fechar aqui, a hora que a gente estiver lá em cima você volta a pintar. Tá bom, sim senhora. A hora que o avião estava lá em cima, ela veio, abriu novamente a mesinha, deu os lápis de cor novamente para ele, mais alguns desenhos para ele preencher e pintar. E de repente, começou uma turbulência muito forte. E o avião começou a chacoalhar. E ele ali, tentando colorir somente dentro das linhas. E às vezes passava fora, ele dava risada. E tinha um rapaz, um jovem senhor, ao lado dele, segurando na poltrona assim que os nozinhos do dedo do homem estavam branco. E o menininho ali dando risada, tentando pintar. E de repente, passou aquela turbulência. E aquele homem perguntou para o garoto: garoto, você não ficou com medo? E o menininho assim olhou, surpreso pela pergunta, disse: não. Mas por que você não ficou com medo? Ah, eu não fiquei por medo porque o meu pai é o piloto.
O piloto da igreja sabe o que está fazendo. O piloto da igreja não tem medo de turbulências. Não importa o que o diabo intentar contra a sua vida, meu irmão, minha irmã, saiba de uma coisa: você segue marchando, você segue firme, você segue debaixo do cuidado de Deus, da proteção de Deus, da provisão de Deus, e nada, nada, nada vai causar dano à sua vida, porque Ele é o nosso Pai Celestial, Ele é o piloto da igreja do Senhor Jesus Cristo, e nós vamos rompendo em fé, marchando mais e mais, assim como a luz do amanhecer, até ser dia perfeito, em nome do Senhor Jesus, aleluia. Se você crê nisso, fique em pé, adore o Senhor com o seu melhor aplauso, abençoe Jesus com o seu melhor aplauso, Ele é totalmente digno, aleluia. Sim, Senhor.